Boa noite. Hoje vamos falar sobre o caçador que não sabia parar de caçar. Já se inscreva em nosso canal para nos ajudar. Agora feche os olhos e se concentre na história. Você desperta como quem sobe de um poço fundo, atravessando camadas de silêncio pegajoso, e a primeira coisa que encontra é o cheiro. Não é um cheiro simples, nem limpo. É um mar de ferrugem, óleo, umidade velha, algo como sangue que dormiu por tempo demais. Esse cheiro entra em você antes mesmo de seus olhos abrirem. Ele fica preso na garganta, pesado, e quando você respira, seu corpo responde como se essa fosse a linguagem que ele entende. Você não sabe quem ensinou, nem quando, só sabe que sabe. Você respira e o mundo ganha contornos. O teto acima é um mosaico de metal e canos, tudo remendado, tudo vazando um pouco, tudo rangendo um pouco, como se Zal fosse um animal gigante e cansado que não para de tossir. A luz que desce é de um verde pálido, filtrada por janelas manchadas e vapor que nunca se vai. A umidade se deposita nas garras. Sim, há garras, você percebe, e você sente o peso delas como se fossem parte do dia. A pele é pele e não é. A pelagem onde antes havia alguma outra lembrança de pele, e há peso nos músculos como se cada fibra fosse uma corda tensionada, pronta para o salto, pronta para a caça. Seu estômago reclama com um rosnado baixo, que não parece vir de perto da barriga, e sim do peito, de algo que mora entre suas costelas. Você fica parado, escutando. O som de Zal é um coro constante, pingos de líquidos que não queriam cair mas caem, passos apressados sobre passarelas, o retinir de ferramentas, um riso distante e nervoso, uma canção desafinada que alguém canta para enganar o medo. Todos esses sons batem contra você, e há um outro som, mais sensível, que corta o resto, batimentos. Batimentos que não são os seus. O coração de alguém, em algum lugar, pulsa com pressa. Você vira a cabeça sem pensar, o focinho. Você tem um focinho, e o percebe agora, firme, com cicatrizes que você não lembra de ter ganho. Aponta para a esquerda, depois para a direita, como se pudesse farejar o ritmo. O corpo quer caçar. O corpo sempre quer. Mas antes, há uma imobilização estranha. Você tenta nomear a si mesmo e encontra uma parede. O nome escorrega como sabão. Há a ideia de um nome, de uma palavra dita com ímpeto em algum tempo, por alguém com olhos firmes, e ela foge antes de você tocar. A sensação de falha é uma faca fria. Você fecha os olhos por um segundo e tenta pegar algo mais fundo, mas o que volta é o cheiro da ferrugem, o gosto metálico na língua, e o som do próprio respirar que sai como se arranhasse. Você se levanta. A perna esquerda responde com força, a direita também, e você sente o equilíbrio do corpo como se estivesse numa corda onde já andou 1000 vezes. O piso sob os pés é gradeado e molhado. O cheiro de óleo antigo vem dos canos que se cruzam ao lado, alguns deles embrulhados por panos sujos para conter vazamentos que vazam mesmo assim. O corredor onde você acorda é estreito, com paredes que foram pintadas de azul um dia e agora mostram pequenas feridas por onde o metal se revela. Há marcas de garras na parede, alguma fera passou por aqui. Você toca uma delas com a ponta do dedo e descobre que a largura é sua. Você passou por aqui. Talvez ontem. Talvez sempre. Seu ouvido vira com um clique quase imperceptível, uma boa orelha para os sons, e você escuta outro batimento, esse mais próximo, descompassado, acompanhado de um arrastar de pano. A curiosidade é um incentivo, mas o corpo inteiro já se inclinou na direção antes de você decidir. Você vai, passos macios para alguém do seu tamanho, cada planta plantada com frágeis cálculos que você não pensa, só faz. O corredor desemboca em uma escada que desce. Um vapor mais quente sobe dela, com um cheiro agridoce de química derramada. Você desce, 1, 2, 3 plataformas, até o chão virar concreto manchado. O barulho dos batimentos cresce, agora com o sabor do medo misturado, um suor que tem algo de sal e de pânico. Vira à direita e encontra um homem enrodilhado num canto. Ele veste um avental que já foi branco, agora com manchas que se recusam a abandonar. Nas mãos, ele segura um frasco com um líquido amarelo que treme junto com seus pulsos. Ao te ver, seus olhos se abrem grandes demais, e você vê as pupilas dilatarem como se as sombras da cidade tivessem entrado. Ele tenta falar, mas o som sai em pedaços. Você ouve uma palavra que reconhece não pela linguagem, mas pela entonação que tantas vezes foi dirigida a você: monstro.
Você para a poucos passos. O cheiro dele bate nos seus ossos. É azedo como medo fresco, salgado como esforço, com uma ponta doce que vem do líquido que ele derramou no avental. O batimento do coração dele é um tambor apavorado. O seu rosnado sobe do peito sem permissão, e o homem récua, bate com as costas na parede, levanta o frasco como se fosse um escudo. A prontidão para a caça sobe como uma maré. Você sente suas garras formigarem, seus dentes serem um peso no maxilar. Uma lembrança fugidia, dentes que não eram seus. Não, eram seus, mas menores, humanos, normais, que morderam a língua. Você sacode a cabeça, e a lembrança foge. Eu não tenho nada, ele murmura, e o som se enrola como corda fina. Só isso aqui. Sou só um ajudante. Não me pega, não me pega. A suplicante melodia da voz se mistura com o cheiro do medo, e dentro de você algo se estica, quase se rompe, pedindo que você termine logo, que o sangue venha, que a inquietação finalmente se cale. Mas há outra coisa também, um sussurro que não vem do nariz nem dos músculos, vem de um lugar no meio do crânio, um lugar que lembra um quarto pequeno, uma janela com vista para nada, um copo de vidro com borda lascada. O sussurro diz: não. Você inclina a cabeça. O homem congela. O líquido no frasco balança e cai uma gota no chão. O perfume muda. Agora tem o cheiro do reagente queimada no concreto, e você dá um passo para trás. Ele não entende. Você também não entende tudo, mas entende o suficiente. O corpo pede uma coisa, o sussurro pede outra, e você fica no meio como um pêndulo que estala. Vá, você diz, e a sua voz te surpreende. Ela sai grave, cortada, com uma vibração que faz o ar tremer um pouco. O homem arregala os olhos mais ainda, e depois, como se uma corda que o segurou de repente arrebentasse, se lança para o lado e corre, derrubando caixas que estouram com panos e ferramentas que batem no chão com protesto. Você o ouve ir, passos que viram eco, batimentos que se afastam, e a fome dentro de você rosna uma frase que você não quer traduzir. Ela diz que você o deixou ir. Ela pergunta se você vai pagar por isso depois. Você respira. O cheiro da ferrugem volta a dominar o ambiente, como uma manta que ninguém lavou. A luz verde no teto pisca e, quando apaga por um momento, o escuro vem como um alívio. No escuro, seu nariz é rei, seu ouvido também, e você poderá ser só sentidos por alguns segundos. Você fecha os olhos mesmo quando a luz volta, porque aprender a parar, você não sabe ainda, mas aprender a parar é uma arte inteira, uma ciência difícil, e hoje, agora, você inicia o primeiro exercício. O chão tem uma rachadura que desenha um caminho até uma porta de metal enchaçada no canto. Há um símbolo pintado nela, um triângulo invertido, e letras gastas que você reconhece com uma náusea quieta. Daquela porta, sobe um cheiro mais antigo do que o resto, um cheiro que parece ter uma cor, um roxo pesado, um quase preto, um trevo esmagado. É familiar. Quando você chega perto, seu corpo faz uma pausa involuntária, como se uma memória com peso de corrente tivesse apertado o tornozelo. Você toca a chapa com as garras. O som que sai é claro e triste. Você empurra. A dobradiça dá um grito, e o corredor além é mais estreito ainda, com cabos que correm pelas paredes, um deles estourado, soltando fagulhas brancas como neve errada. O ar ali dentro dói um pouco no nariz. Há uma mesa metálica adiante, velha, mas limpa de poeira recente. Ao lado, um banco. Acima, uma lâmpada redonda lateja como um olho cansado. Você se vê no reflexo torto de uma capa de aço, uma silhueta larga, pelo escuro, cicatrizes que cruzam a face como rios no mapa, e os olhos, que às vezes brilham como se tivessem nascido de um líquido que não existia antes de você. Você encara a si mesmo por um instante que parece longo. O sussurro dentro repete, não. E depois muda, espere. Você espera. Os segundos esticam. Algo quer te chamar por um nome que não vem, mas vem um outro, que não é um nome, é um olhar. Um olhar de alguém que te seguiu por ruas, que te chamou de volta, uma presença que cuida sem que você permita. Isso enche seu peito com uma inquietação que não é fome. Você segura essa inquietação como quem segura um animal pequeno. Não aperta, mas segura. O som de água correndo chega pelos canos, um fluxo mais constante do que o resto. Você se aproxima. Há um lavatório com uma torneira que soluça e libera um fio.
Você gira a válvula com cuidado. A água escorre e faz uma poça no fundo da bacia, onde alguém deixou um pedaço de metal que tinte quando a gota cai. Você põe as mãos. Essa palavra ainda cabe? Sob a água. Ela vem fria, amarga de metal dissolvido. Você sente as garras se limpar um pouco, a pelagem umedecer. A sensação é simples, um cuidado pequeno, e isso te faz pensar em outro cuidado. Alguém colocando uma bandagem numa mão que sangra, alguém molhando um pano num balde. Um nome quase surge com essa lembrança, mas não, ele não vem. Do corredor, um som. Não é batimento, não é voz. É uma corrente puxada, um arraste repetido, e depois o estalo de portas batendo. A cidade move-se e, quando ela se move, você sente como se um músculo enorme se contraísse em volta de você. Você ergue a cabeça e ri-me o ar. O cheiro novo é doce demais, enjoativo, uma mistura de framboesa sintética e gás. A névoa brilhante dos becos de sal, aquela que alguns usam para esquecer que o chão abaixo cede e que o céu acima pesa. Esse cheiro te puxa, sempre puxa, porque onde há névoa, há gente, e onde há gente, há batimentos, e onde há batimentos, seu corpo sobe numa maré que não se pode segurar por muito tempo. Você sai pela porta, de volta ao corredor. O eco dos seus passos agora não te incomoda. Você se move como a própria sombra do corredor, rápido onde precisa, lento onde é melhor. Há marcas no chão, trilhos de dedos sujos, um suco deixado por alguém que carregava algo pesado. Você passa por uma janela quebrada e olha para fora. O nível em que você está dá vista para uma ruela que desce em zigue-zague, com varandas pendendo como línguas de metal, roupas estendidas como bandeiras de rendição. Crianças correm lá embaixo, duas delas com máscaras de papelão pintadas, brincando de serem quem tem coragem para entrar no grande tubo da fábrica abandonada. Uma delas para por um instante e olha para cima, direto onde você está. Ela não te vê. Talvez sinta um arrepio, talvez ache que é o vento. Você se lembra, com um susto pequeno, de como é ser visto por olhos que ainda não têm medo de tudo, e uma ponta de calor toca aquele lugar do seu crânio. Você segue. O corredor abre para uma passarela alta, feita de barras que rangem sob seu peso. Abaixo, um canal corre, espesso, com camadas de coisas boiando que se parecem flores mortas e pedaços de mercado. Lanternas improvisadas penduram-se em cabos, tremendo numa brisa que não chega até você. Um homem com um carrinho empurra recipientes de vidro lacrados, e cada um deles canta com chocalho de algo dentro. Ele canta uma canção antiga, que fala de um tempo em que o ar era claro. Você grava a melodia sem querer, como se aguarda para depois, para quando precisar de silêncio e 2, 3 acordes. A fome cutuca de novo. Ela não se preocupa com canções. Ela não guarda nada. Ela quer resolver. Você fecha a mão, abre, fecha, e observa os tendões se moverem sob a pele. Em algum lugar, sua memória fala com sua fome, e você fica escutando o diálogo ruído. Não agora, diz a memória. Sempre, responde a fome. O equilíbrio, quando aparece, é tão fino quanto a passarela. Você para no meio da passarela e escolhe um ponto fixo. Uma lâmpada pisca. Pisca, apaga, acende, pisca, apaga. Você usa esse ritmo como se fosse uma conta em que as respirações se organizam. 1, 2, 3. Você inspira pelo nariz, sente cada camada do cheiro do canal, das lanternas, do metal aquecido pela fricção do seu peso. Você expira pela boca, e o ar que sai tem um tom baixo, quase um canto sem melodia. De novo. De novo. Aos poucos, o ritmo de dentro de você muda. O uivo que empurrava por trás da língua se dissolve um pouco. O corpo ainda quer, sempre quer, mas há uma borda nova no querer. Uma borda onde você senta por um momento e espera que passagem se abra. Se eu não corro agora, você pensa, talvez eu consiga escolher para onde correr quando for a hora. O pensamento tem uma textura difícil, como se passasse por um redutor e perdesse pedaços. Mas ele persiste o suficiente para que você dê um passo adiante com menos pressa. Ao fim da passarela, uma porta irregular se abre para uma escadaria que sobe. Lá em cima, o ar parece um pouco menos pesado. Ao tilintar de metal mais fino, um vento de outra rua, o rumor de uma feira que começa a fechar, gritos de vendedores se tornaram murmúrios que ecoam em uma cúpula invisível.
Você toca a parede com as pontas das garras enquanto sobe, um hábito para sentir a textura do mundo. O concreto muda para ferro chapado, e então para madeira velha. E cada material te diz uma coisa, como se te contasse histórias. Você descobre que também é feito dessas histórias, de ferrugem, de óleo, de água fria, de lenha usada. No topo da escada, uma porta sem fechadura dá para um espaço aberto que já foi um terraço. Agora é uma pequena floresta de antenas, fios e caixas de metal que vibram com vida elétrica. Dali, dá para ver um pedaço de Piltover longe, brilhando como prometia tudo que é distante. Você fixa o olhar nas linhas, nas engrenagens que giram em alguma torre, e sua respiração volta a errar, como se ali em cima, no brilho, houvesse um outro tipo de caçada que você não sabe fazer. Uma gota de chuva cai na ponta do seu nariz. Outra no ombro. O céu, cansado de ser fumaça, decide ser água por um pouco. A chuva é fina, mansa, e lava as bordas do cheiro de ferrugem. Você deixa a cabeça cair para trás, abre a boca um pouco, e a água entra, e tem gosto de telhado, de poeira solta, de promessa. O batimento lá embaixo começa a chamar de novo. O de alguém que correu para casa tarde demais, o de alguém que ficou para trás na feira, o de alguém que se escondeu da própria sombra. Você poderia escolher qualquer um. Essa é a verdade brutal e simples do seu corpo. Agora, você poderia escolher qualquer um. E, ainda assim, você segura alguns segundos mais, sob a chuva, porque ser você é também esse ato, a tentativa de escolher. O sussurro dentro concorda, mais forte do que antes. Não. Você sabe que vai ceder, em algum momento. Talvez hoje, talvez depois. Porque a cidade não dorme, e o caçador que você se tornou aprendeu que sua vigília é uma coisa de sempre. Mas, hoje, no primeiro dia em que a lembrança de um copo com borda lascada atravessa o cheiro de ferrugem e te obriga a dizer não para um homem que tremia, você descobre uma outra vigília. Há de encontrar esse fio de você que ainda sabe parar no meio da passarela e contar as piscadas de uma lâmpada. A chuva engrossa. Você dá um passo para trás, sente a água escorrer em linhas pela pelagem, e pensa, sim, pensa, que talvez você tenha acordado de verdade agora. Não só os olhos, não só o nariz, você. E, com esse pensamento, mesmo que ele se esfarele depois, você desce das antenas de volta para os corredores, como quem volta para a própria sombra. A cidade te espera. O cheiro de ferrugem, também. E você, caçador que sempre caçou, põe os pés no chão sem fazer barulho, tentando aprender como é andar quando não se corre. A chuva te escorre ainda quando você desce para dentro, e é aí que ele te encontra. Um rastro antigo, tão fino quanto um fio de cabelo embebido em perfume esquecido, tão presente quanto um corte cicatrizado que coça nos dias frios. Ele vem como um invólucro dentro do cheiro geral de sal, escondido sob a ferrugem, sob o óleo, sob a doçura azeda da névoa brilhante que vaga entre corredores. É um cheiro que você reconhece com a pele antes de reconhecer com o nariz. Ele te alcança e, sem pedir licença, te puxa. Você para no meio do corredor, olhos fixos no nada, e inspira devagar. O rastro não é forte. É antigo, gasto, como tinta que resistiu a 2 lavagens. É couro velho que recebeu cera barata, é lã molhada guardada num baú por tempo demais, é o ferro temperado de uma faca que foi lavada com sabão de cinza, é o sal seco de um dedo que passou pela borda lascada de um copo. O copo volta como a primeira imagem clara do dia. Vidro grosso, um pedaço faltando na borda, alguém marcando a imperfeição com o polegar para não sangrar a boca. O teu polegar. O teu copo. Você não sabe quando esse copo era teu, mas ele é. O corpo se inclina para seguir e você não discute. O rastro é um fio e, se puxar com cuidado, talvez um pedaço do passado venha junto, com cheiro e tudo. Você pisa leve, porque aprender a parar ensina também a começar sem quebrar o silêncio. O corredor te dá passagem para uma escada que não estala, para uma plataforma onde 2 jovens fumam e dividem um riso que não tem coragem de ser alto, para um túnel onde a água cobre o tornozelo. Em você, só molha a pelagem mais baixa e carrega folhas de papel com riscos de esquemas e sonhos. O rastro atravessa tudo isso sem se perder, como se estivesse te esperando. À medida que você anda, o cheiro te dá pequenas visões. Um casaco pesado com gola puída, um cordão amarrando a manga para não engatar em nada, uma mesa de madeira manchada, 2 tigelas de sopa rala, uma voz, sua, dizendo que é o suficiente por hoje, que amanhã vem outra entrega,
que vai melhorar se você ficar longe de confusão. A palavra confusão tem dentes na ponta, como se morder fosse seu destino. Você vê mãos humanas, mãos suas que eram menores e mais frágeis, com nós dos dedos marcados, com cortes antigos e novos cruzando as linhas das palmas. Essas mãos lavam uma mancha que não sai. Esfregam, esfregam. A água fica rosa, depois vermelha, depois transparente outra vez, e o cheiro do sabão de cinza é o mesmo que fica agora, fantasma no seu nariz de caçador. Você vira à esquerda, numa escada estreita. No topo, um pátio com chão de madeira onde alguém montou um mercado improvisado, caixas abertas com peças de engrenagens que não combinam, colares de arame torcido, frascos com rótulos escritos à mão. Uma senhora com os cabelos presos numa rede te olha como quem avalia o tempo. Ela não recua, não avança. Os olhos dela são pequenos e acreditam na cidade porque sempre acreditaram. Você passa, e ela fala, talvez para você, talvez para ninguém. Cheiros que voltam trazem gente de volta, ou levam embora de vez. A frase fica no ar como um fio vibrando. Você não responde, mas o corpo presta atenção. O rastro cruza o mercado e se afunda num beco onde a luz se demora. Os muros têm cartazes rasgados, promessas de trabalho honesto, de cura rápida, de milagres a prazo, e por baixo dos papéis descascados a tinta azul escura, a mesma que você viu lá embaixo, a mesma que descama, a mesma que parece esconder algo pior. O cheiro te leva até uma porta baixa, marcada por marcas de dedos sujos onde alguém empurrou às pressas muitas vezes. Você não toca a maçaneta, você empurra com o ombro, e a porta cede porque te reconhece. O interior é um quarto estreito, teto baixo, janela que dá para uma viela onde a chuva vira fio. A lâmpada pendurada pendendo por um cabo fraco, o abajur improvisado com uma lata cortada. O quarto tem poeira de abandono recente. O rastro aqui ganha corpo, como se o passado tivesse dormido nesta cama e esquecido de levar a própria sombra. Há um casaco jogado no espaldar da cadeira. Você se aproxima. O casaco é grosso, couro que conhece a rua, com bolsos secretos costurados por dentro, com linhas duplas onde uma mão que sabia costurar. Você toca o casaco e, por um momento, não sente a garra, sente dedos. Você os vê, mais uma vez humanos, enfiando um frasco num bolso, testando o peso de uma lâmina, retirando o cordão de um apito de metal, amarrando. O casaco tem um cheiro que dói, suor de trabalho, poeira de carvão, ar de bar, cachaça derramada, fumaça que grudou nos fios. Você vira o casaco. Há um rasgo no lado direito, costurado com fio preto que contrasta com o marrom gasto. A costura é sua. O ponto é curto, nervoso, e a lembrança toma corpo. A faca entrou, você não gritou, apertou com a mão, não deixou pingar no chão até chegar em casa. Em casa. A palavra voa no quarto e não encontra onde pousar. Parei. Você se ouve dizer, mas não foi agora. Foi antes, uma noite, mão apoiada no batente da porta, uma silhueta pequena na cama, um corpo que vira para o outro lado para fingir que dorme. Eu parei. Ouviu? Chega de pegar o que não é nosso. Chega de sangue. Eu prometo. Você tenta lembrar para quem disse. Você só encontra a forma de um ombro sob um cobertor fino, a linha do queixo de alguém que já não acredita, a respiração controlada de quem não quer chorar alto. A palavra promessa é uma corda. Você a puxa e sente que há algo pesado amarrado na outra ponta. Puxa mais. A corda rangendo na mão, a queimada no calo. A coisa pesada se mexe lá no fundo e solta um som que não é de metal nem de madeira. É um uivo pequeno, quase de filhote, quase uma risada quebrada. O rastro muda de direção dentro do quarto, apontando para o chão. Você agacha, os joelhos batem no cimento com um ruído oco. Há uma tábua solta. Você encaixa a ponta da garra na fresta e levanta com cuidado. Por baixo, um esconderijo comum, uma caixa de madeira com tampa, uma garrafa de vidro sem rótulo, um embrulho de pano amarrado com barbante. Você abre a caixa. Dentro dela, objetos que evitam dizer muito, mas dizem. Um conjunto de moedas de vários reinos, nenhuma limpa. Um broche com um símbolo que você já viu estampado em jaquetas de homens que andam em grupo e riem alto demais. Um pedacinho de fita azul, desbotada. A garrafa cheira a desinfetante caseiro, álcool misturado com folhas. O embrulho de pano, quando você abre,
Revela duas lâminas pequenas, paralelas, perfeitas para mãos que não queriam chamar atenção. Elas brilham com o brilho mudo das coisas usadas com cuidado demais. Você segura uma. A lâmina conhece o peso dos seus dedos. A lembrança vem sem pedir licença. Um corredor, um buraco de fechadura, uma risada atrás da porta, você entrando silencioso, o cheiro do medo nascendo no outro, o seu próprio estômago virando de leve, mas a mão indo mesmo assim, direta, eficaz, sem orgulho. Você tinha orgulho? Não, você aprendia a não ter. Era uma regra que você repetia para quem te seguia. Orgulhosos morrem rápido. Você guarda a lâmina de volta como se queimasse. O cheiro antigo pulsa forte, como se te avisasse que isso é uma trilha de ossos que dá em alguma coisa que você ainda não nomeia. Você sente a garganta fechar, como se um uivo quisesse sair, mas fosse diferente daquele uivo de caça. É um uivo de perda, um som que não encontra forma. Você fecha a tábua, coloca tudo nos devidos lugares e, de pé, sente uma vertigem. O quarto parece balançar como passarela no vento, mas é só a memória se aproximando demais, encostando nos teus olhos. Do lado de fora, passos. 2, 3. Você vai até a janela e vê uma dupla que para na viela estreita, encostam-se na parede oposta, olham em volta com atenção de quem deve favores ruins. Um carrega uma caixa com o símbolo de um frasco. O outro tem o nariz roxo em volta, queimado de química. Eles falam baixo, e você ouve tudo como se a cidade fosse um ouvido só. Ele voltou? Pergunta o de nariz queimado. Dizem que um bicho passou na oficina do giro. Pela descrição, o outro hesita. Monstro? O primeiro ri sem humor. Monstro a gente entende. Cobrador é pior. Você reconhece o sotaque, reconhece a forma como eles seguram os ombros, reconhece até a maneira como evitam os olhos dos que passam. Você já foi eles. E o rastro antigo se mexe na direção contrária. Não é deles. É de antes. O fio te chama de volta para o corredor, para uma escadaria que desce, para uma ponte que cruza um rio de máquinas desmontadas, para um portão com um triângulo invertido pintado de roxo desbotado. A memória que você não queria toca o símbolo e arrepia seu dorso. Ali, o cheiro muda de pergunta para resposta. O roxo se torna cheiro de solvens, de inibidores, de sangue coagulado mexido com vidraça, de luvas de borracha, de formol que tenta congelar o que não se deixa congelar. É o rastro do Criador. Você não quer o nome dele. A língua recusa. O nariz não recusa. Ele conhece a pele daquele homem, o suor rarefeito, o hálito que quase não tem cheiro por causa de filtros, o toque gelado. Você empurra o portão e entra num corredor onde as paredes foram pintadas para parecerem limpas, mas há uma desordem escondida em cada canto. Um trilho de rodinhas de maçãs, uma lâmpada trocada às pressas, um vidro rachado no canto que ninguém percebe porque todos olham para as coisas brilhantes. Você se move como se estivesse onde foi feito, onde você foi desmontado e montado outra vez. Cada passo ecoa num tom que te lembra instruções. Deite, não se mexa, respire, não resista, quebre. O rastro serpenteia para uma sala no fim, e ali a porta está entreaberta. Você empurra devagar. A sala te recebe com o cheiro da química que fica embaixo da língua. Frascos em prateleiras, etiquetas escritas com a mesma letra, fina e paciente. Um quadro com anotações em giz, fórmulas que fazem promessas horríveis, uma lista de datas que te dá vontade de arrancar o quadro da parede. Na mesa central, instrumentos, bisturis, pinças, agulhas, todos alinhados. Você se vê na lâmina de um, distorcido e verdadeiro. A lembrança chega sem roupagem, frio nas costelas, pressão contra os pulsos, uma voz que não levanta, uma frase repetida até virar canção escura. Agora você não vai mais esquecer. Você não sabe se foi dito para te consolar ou para te condenar. Sabe só que cumpriu. Você esqueceu e, ainda assim, alguma coisa não morreu. O rastro antigo pulsa dentro desta sala como um coração fora do peito. Você o segue até o canto, até um armário de metal com marcas de unhas, suas, no verniz. Você abre. Dentro, um avental dobrado, limpo, e um frasco selado com uma etiqueta. A1. O cheiro que sai quando você tira a tampa é o cheiro que te fez acordar outra vez. Ferrugem, óleo, sangue velho, além de algo de lavanda seca,
o resto de uma tentativa de encobrir o ferro do mundo com flor de mentira. Você encosta o frasco no nariz e esbarra numa lembrança que não está quebrada. Um quarto como o de antes, mas com janela de verdade, uma figura sentando um copo na mesa, a mão passando em sua nuca com cuidado, debaixo das orelhas que você não tinha, dizendo, com uma voz que você não sabe a quem pertence mais: você prometeu. Fica. É uma memória pequena e ela te picota por dentro. Você fecha o frasco e a sala volta a falar com o som dos instrumentos que nunca fizeram música. O rastro antigo não te leva mais adiante, porque adiante começa algo que você não quer no escuro. Você recua, passo a passo, sem dar as costas, os olhos na sala que te pariu. Você respira devagar e conta. 1, 2, 3. O sussurro que começou hoje cedo encontra a voz aqui, ecoa entre os frascos. Não. No corredor, um estalo. Alguém entra pelo outro lado. Passos leves, alguém que conhece cada fenda do piso, que pisa onde não rende. Você poderia ficar. Você poderia caçar. Você poderia perguntar, arrancar resposta, ver, finalmente, o rosto que a memória recusa. Você poderia. Mas o rastro antigo já te deu mais do que você esperava hoje. Ele te deu o peso de um casaco, a borda de um copo, a palavra promessa. E sua caçada, esta que sempre te possui, aprende hoje uma outra rota, a de não esgotar tudo de uma vez. Você sai pelo portão antes que a sombra te encontre. O cheiro da rua, mesmo suja, é um alívio depois da química. A chuva amansa os cantos do becos, a água corre pelos canos como se tentasse ensinar a cidade a cantar afinada. No alto, uma lâmpada pisca, fiel ao ritmo que você escolheu mais cedo. Você segue, de volta às passarelas, com o peito pesado e uma determinação nova, esse músculo que você começa a descobrir. A coragem de carregar perguntas sem morder qualquer garganta para apaziguá-las. No caminho, atravessando uma ponte de madeira, alguém te para com um aceno, sem te conhecer. É a mesma senhora da rede no cabelo, agora com uma capa plástica nas costas. Ela aponta para um banco sob um toldo. Descansa 1 minuto, grandão. Às vezes o cheiro bom precisa de um gole de ar limpo para se separar do ruim. Você olha o banco. Por um capricho pequeno, você senta. A madeira rende, mas aguenta. A senhora te oferece um copo de metal. A borda está amassada em um ponto, não lascada. Você bebe. É água morna com hortelã. Tem gosto de coisa feita com cuidado. Você agradece com um gesto. Ela sorri como quem conhece muitos monstros e muitos homens. E diz, baixinho: quem corre atrás do próprio passado sempre o alcança. Só que, às vezes, tem que aprender a caminhar primeiro. Você fica ali por alguns minutos que poderiam ser dias, deixando o rastro antigo se acomodar dentro, como uma fera que encontra um canto no escuro e deita, cansada. Quando se levanta, a cidade volta a ser o corredor sem fim que você conhece. A névoa brilhante passeia mais adiante, carregando risadas demais para a hora. Seu nariz ainda carrega o couro, o sabão de cinza, a lavanda mentirosa e, entre eles, uma palavra que quase volta, que chega na ponta da língua, que gagueja no cérebro. W. Não é isso. É outra. Menor. Mais antiga. Um nome de cada dia. Você a sente passar como peixe rápido por baixo da água turva. Você mete a mão e fecha os dedos em nada. E mesmo assim, quando volta a andar, há uma leveza nova nos passos, como se tivera tirado uma pedra do bolso do casaco que não veste mais. A chuva continua mansa, e a lâmpada pisca, fiel, ensinando você a marcar o compasso do próximo passo. Você segue, com o rastro antigo aceso por dentro, e a promessa de que, em algum lugar, a membrana das memórias vai ceder e a palavra que quase retorna vai, enfim, se deixar dizer. Você segue sem pressa, como quem aprendeu a dividir o fôlego com a cidade. A chuva, agora mais fina, faz a ferrugem suspirar. Os becos exalam a névoa brilhante com moderação, como se tivessem cansado de prometer fuga. O rastro antigo ainda está ali dentro, enrolado no estômago como um nó que não aperta tanto, mas não se desfaz. Entre um passo e outro, você o sente ajustar o peso, acostumar-se à sua presença, e é quando outra coisa aparece, menor, mais aguda. É um batimento rápido, leve, que erra o compasso como um pardal no alçapão.
Um coração pequeno, que não aprendeu a esconder o medo. Você para, vira o focinho para a direita. O cheiro vem junto, sabão barato, pano úmido, açúcar queimado. Um doce que já perdeu o papel, pegou o pelinho de bolso, foi chupado até perder a graça. Há sangue, mas é pouco, aquele sangue de joelho que aprende a cair. E há lágrimas, que sempre tem um cheiro muito particular, sal e um quê de ferro diluído, um quê de impotência. Você desce uma escada estreita, passa por uma cortina de contas de metal que tilinta sem raiva, e entra num pátio onde os telhados se encostam como velhos que sabem segredos. Lá, no canto, encolhida junto a uma porta fechada com 2 trancas e uma esperança, está a criança. Ela te vê como se o mundo tivesse virado uma lâmpada forte de repente. Os olhos se arregalam e depois estreitam, o queixo erra a posição. Ela não grita, porque aqui crianças aprendem a não gastar a voz sem necessidade. Mas a respiração dela dispara. O cheiro sobe como um sinal claro. Você sente o rosnado crescer no peito e trava os dentes antes que ele chegue à boca. O som que sai, quando você decide falar, é o mais baixo que consegue, uma pedra rolando devagar. Não vai doer. Ela pisca. A mão que ela apertava contra o joelho corta a pressão, e um fio de sangue recomeça a aparecer. Você percebe as unhas sujas de giz, talvez de uma parede rabiscada. O cabelo preso com um pedaço de fita que já foi azul e agora é um quase branco. Ela tem um casaco leve demais para a chuva. No bolso, um pedaço de algo embrulhado em papel. Ela mede você com olhos que aprenderam rápido a fazer inventário. Garras, dentes, altura, sombra. E, surpreendentemente, mede outra coisa também, a distância entre seus olhos e os dela, como se a humanidade morasse ali, no caminho. Você é. Ela tenta, a voz um sussurro. O que passa no alto dos tubos? Você entende o que ela quer dizer. Lendas correm mais rápido que gente. Você as deixa passar, como um vento que não te derruba hoje. Ajoelha, para diminuir, para sair do tamanho que assusta por si só. O concreto gelado sobe pela tíbia, e a sensação tem gosto de chão conhecido. Você inclina a cabeça e aponta, com o que em você ainda parece dedo, para o joelho dela. Posso ver? Ela hesita. 1 segundo. 2. Em algum lugar, alguém a ensinou que monstros pedem menos que homens ruins. Ou talvez a chuva crie uma trégua que não existe no seco. Ela estende a perna, não muito, mas o suficiente. O corte é simples, uma estrada curta numa pele que vai logo falar da queda com orgulho. Você se lembra, no instante, de um pano limpo torcido num balde, de uma mão que vinha firme e gentil, de uma voz que dizia que juntar as beiras de um machucado é como costurar a rua de volta no lugar. A memória chega em você não como faca, como antes, mas como o cheiro do sabão de cinza quando a espuma cai. Você olha em volta. Um fio de água da calha pinga sobre uma lata parcialmente cheia. Você segura a lata, inclina, e a água mais limpa do topo derrama na palma. Você lava as garras ali mesmo, esfrega uma na outra, tira a lama, o azeite velho. A criança te observa com a concentração de quem assiste a um truque. Você rasga um pedaço do próprio manto que carrega sobre o ombro, tecido grosso, que vai fazer falta mais tarde, mas agora serve, e molha. Aproxima devagar. O cheiro do corte sobe suave. Você limpa. Ela morde o lábio. Você sopra, um sopro quente que desvia a atenção da ardência. Depois, amarra o pano ao redor, com um nó que aprendeu a fazer em outro joelho, em outra noite. Melhor, você diz. Ela toca o pano, testa a firmeza do nó. Sorri com um canto de boca só, aquele sorriso que crianças já usam quando não querem parecer muito gratas para não perder a vantagem. Mesmo assim, agradece, movendo a cabeça numa inclinação curta. Perdi a chave, ela confessa, encostando de leve na porta. A tia fechou por dentro e foi trabalhar. Eu saí por baixo. Ela aponta uma greta baixa, quase da altura do rodapé, e você imagina o corpo pequeno se espremendo, rindo com a transgressão. E agora não passa mais. E tá chovendo. E os meninos estavam jogando pedra, mas eu corri pra cá. Aí, ela te olha, olhos indo dos teus dentes aos teus olhos. Aí apareceu você. Você fica em silêncio. O coração dela ainda corre, mas menos.
O seu encontra um compasso possível, ainda que tenso. Você toca a parte de baixo da porta. A madeira está inchada pela umidade. A tranca por dentro mantém o resto. Você poderia arrancar a porta, moldura e tudo, com fé e uma parte do braço. Você poderia. Mas o barulho chamaria outros barulhos, e você sente pelo ar que este pátio é uma bolha momentânea de calma. A criança se aperta no casaco leve. Posso levantar você por cima? Você pergunta. Ela olha para o muro baixo que dá para o telhado vizinho. Balança a cabeça em um sim cuidadoso. Aproxima-se, mas para uma distância em que, se você se revelasse mentira, ainda haveria uma possibilidade de corrida. É assim que as mães ensinam, um pé pronto. Você levanta as mãos, você insiste na palavra, abertas, mostrando que nada mais. Ela hesita de novo. E então, como se algo em você, talvez a cadência, talvez o sopro, talvez o cuidado com o nó, tivesse passado num teste secreto, ela encosta a mão na sua. É uma mão leve, fria de chuva, pegajosa de doce guardado. Quando a palma dela encosta na sua, uma descarga atravessa os fios soltos da sua cabeça. Não é dor, é um clarão. Você vê, por um átimo, uma mesa pequena, pratos lascados, uma risadinha que escapa pela fresta de um lábio que ainda aprende a falar, uma colher batendo no vidro de um copo com borda quebrada, seu copo, e uma voz, a sua voz antiga, dizendo uma história boba sobre um lobo que decidiu ser guarda de um galinheiro só para poder dormir no feno do celeiro. A criança segura os seus dedos com confiança indecente, convencida de que monstros também aprendem truques bons. E nesse toque, a palavra promessa morde sua nuca de leve, lembrando que escolher segurar e não apertar é o que separa você de um fim que a cidade espera de olhos abertos. Você levanta a menina com cuidado. Muito cuidado. O peso dela quase não existe no seu braço, mas o mundo inteiro de alguém cabe ali. Você a ergue até que os dedos dela alcancem o topo do muro. Ela grunhe, se puxa, o joelho machucado protesta e, mesmo assim, ela sobe. Se assenta no muro, equilibra-se com uma habilidade que diz de outros muros. Ela olha para trás, procurando algo no seu rosto. Você não sabe o que ela procura, mas decide oferecer. Flexiona um canto do olho, um quase sorriso torto. Ela entende, de algum jeito. Você sente. Qual o seu nome? Ela pergunta de repente. O golpe te pega de lado. A pergunta é leve, mas acerta um osso exposto. Você quase diz a primeira letra que te perseguiu há pouco. Ela se enrosca no cérebro e escapa. O silêncio dura 2 batimentos e já é demais. Crianças em Zal sabem quando a demora não é só educação. Não lembro, você responde, e a honestidade te corta e te costura ao mesmo tempo. Ela franze a testa, como quem tenta aceitar o impossível. A fim de resolver a equação, oferece uma solução infantil. Eu posso te chamar de lobo. Você sorri, de verdade, por dentro. A ironia, a ferida, há um aceno de concordância com o que o mundo te devolveu. Você assente. O título antigo de medo aqui vira nome que cabe num bolso. E o seu? Você arrisca, devolvendo o gesto. Ela responde com um nome curto, rápido, que some na chuva antes de você prendê-lo. Mas você repete em voz baixa, para que ele faça eco nas paredes de dentro, e a criança regala um sorriso. Do outro lado do muro, um barulho. Não de corrente, não de chuva. Um arrastar de botas que se arrisca a parecer casual. Um assobio que tenta imitar desinteresse. Você fareja antes de virar o rosto. Vem 2, talvez 3, carregando no corpo a química da bravata e um cheiro de fome de outro tipo. Não a sua, não essa que estoura de dentro, mas a fome que morde de fora, feita de dívidas e ordens. O primeiro vira a esquina com o rosto marcado de pústulas antigas. Vê você, vê a criança. Os músculos do pescoço dele endurecem. O instinto diz para ele crescer. O teu instinto quer diminuir o mundo a um só ponto. Olha, diz o do assobio, com um sorriso que não alcança os olhos. O conto que as mães contam de noite está vivo e com fome de janela. A criança prende a respiração, os dedos agarrados ao topo do muro, o joelho machucado oscilando no ar como uma antena. Você sente o medo dela reconectar todos os fios que você tinha acabado de organizar.
Sua boca se abre, e o rosnado vem inteiro desta vez, antes que você decida. O som percorre o beco, lenta, subterraneamente. As lâmpadas tremem, talvez só porque o vento mudou, mas o efeito é bom. Os homens recuam meio passo. É um recuo pequeno e imenso. Ele só vai passar a menina, diz o terceiro, talvez o mais novo, tentando salvar o próprio orgulho, a própria noite. E a gente vai embora. A criança te olha de cima, numa confiança inesperada. O seu peito aperta e solta. Você inclina o corpo, como quem protege com sombra. A mão, sua mão, sobe, aponta para o beco que leva ao telhado de trás. Corre por aí, você diz para ela, sem tirar os olhos dos homens. Tem uma janela aberta a 2 casas. Pelo cheiro de sopa. Você lembra de sopa? Ela assente. O olhar dela corre pelo caminho, grava cada bacia, cada corda, cada ladrilho. Ela conhece. Você segura o muro com as garras e, com um empurrão suave, a ajuda a saltar para o outro lado. Ela cai de leve, quase não faz barulho. Antes de sair correndo, ela volta o rosto por um instante, só para fazer um gesto que você não esperava ver na cidade hoje. Encosta o punho fechado no peito, como quem bate a porta da própria coragem, e te imita, num rosnado minúsculo, que mais parece gargalhada. Os homens se movimentam. Um abre os braços, tentam parecer donos do espaço. O outro ergue um bastão com farpas improvisadas. Você nota os dedos calejados de quem já segurou coisas piores. O rosnado cresce. O mundo diminui. O pulso deles acelera. Uma música diferente, mais grave. A sua visão recorta seus corpos em linhas claras. Joelho, cotovelo, garganta. A sua fome lateja num canto, pedindo um final rápido, glutão. O sussurro de hoje repete-se, insistente, quase doendo. Não. Você dá 2 passos, grandes, e ocupa o centro do pátio. A chuva desenha um círculo no chão ao teu redor. Você não quer matar. Você repete isso dentro, como uma reza. Mas você vai se deixar esmagar por mãos menores do que as cicatrizes do seu rosto? Você não vai. Há um meio que você conhece, e ele é antigo, o medo certo, usado como ferramenta. Você se abaixa um pouco, o suficiente para que o rosto fique no nível do deles. O hálito quente, o cheiro de metal da tua boca, o gelo da tua calma que de repente aprende a ficar quieta. Você fala, e a voz sai como uma lâmina arrastada no couro. Vão embora. O do bastão ri, porque o riso é uma capa. Avança um passo. Você o deixa vir. Quando ele levanta o bastão, você move um braço só. A garra mais externa pega o bastão no ar, segura sem esforço, sem fazer questão de mostrar tudo. Você torce. O bastão grita e cede. A madeira racha, as farpas caem, pingam na poça. Você joga o pedaço para o lado, como quem se desfaz de uma mosca. O silêncio que se segue é pequeno e limpo. O primeiro, o de pústulas, engole a própria língua, sente o gosto amargo do que poderia ter sido. O mais novo, o que falou, já deu 2 passos para trás e tenta não mostrar. O do riso cobre com o que resta de dignidade. Você vê, na pele deles, a marca de um barão químico que cobra atrasos com uma crueldade burocrática. Vê a necessidade e a maldade dançando juntas, mal coreografadas. O teu desejo de resolver coagula na garganta. A cidade é um animal que morde o rabo e pede que você corte em algum lugar. Você escolhe, corte no medo deles, não no sangue. Vão embora. Você repete, mais baixo. Você não sabe quanto do que há em você aparece para eles. Se são os olhos, se é o histórico, se é o rumor. Mas eles vão. Primeiro um, depois o outro, depois o terceiro. Não correm. A cidade condena quem corre errado, mas não olham para trás. O beco engole as costas deles, e você fica com a chuva e a porta de madeira inchada. Do outro lado dos telhados, você ouve pés leves correndo, um tropeço, um riso que tenta ser contido e falha com charme. A menina encontrou a janela de sopa. O cheiro quente confirma, calda grossa de osso, alho batido, cebola na manteiga de mentira. Alguém está em casa. Você encosta a testa na madeira da porta. O frio alivia a fervura que o encontro trouxe.
Você respira. O sussurro de hoje, esse que te ensinou a contar piscadas, se aquieta, satisfeito por um instante. Você senta no degrau, cansado. A chuva, generosa como consegue, lava um pouco da poeira que sempre te acompanha. Você escuta, porque escutar é teu ofício secreto. No alto, o vento negocia com as bandeiras de roupa. Lá longe, uma máquina acorda atrasada. Aqui perto, passos pequenos voltam, cuidadosos. A menina aparece no muro outra vez, só o alto da cabeça. Lobo, ela chama, e o nome novo cai bem. Se você quiser, ela procura a palavra, os dedos contornando uma forma no ar. Se você quiser parar, dá para sentar ali de manhã. A tia deixa o vapor do pão sair pela janela. Fica quente. Os gatos ficam. Os gatos não têm medo de monstro que sopra o joelho. Você sente um riso nascer onde geralmente nasce um rosnado. Ele sobe, engasga, vira um som curto, estranho na tua garganta, bonito no teu ouvido. Você balança a cabeça, afirmando, sem prometer mais do que isso. Ela some de novo, satisfeita com o que arrumou. Você fica, contando batidas de chuva e batidas de um coração pequeno que já não corre tão rápido. Quando você se levanta, as pernas pesam como depois de uma corrida que não aconteceu. Você olha para as garras, para o nó no pano que envolve o joelho dela, e se lembra de uma noite em que você fez a mesma coisa e alguém riu de você, riu com gentileza, dizendo que os pontos ficaram tortos, mas que a rua não sabia disso e funcionaria do mesmo jeito. Você toca a cicatriz antiga no seu próprio flanco e percebe que, hoje, a linha que você costurou não foi na carne, foi no tempo entre o impulso e a ação. 1 ponto. 2. 3. Você vai embora como veio, sem barulho. O beco volta a ser só um corredor de cidade, com caixas, com poças, com um gato que te observa de olho fechado. Você passa a mão no pelo do gato, que aceita como quem conhece monstros e sabe que alguns dias são bons. A lâmpada lá no alto pisca, fiel. Você a acompanha por um instante, e a contagem te leva até a esquina, onde o cheiro da névoa brilhante tenta te seduzir de novo, meio cansada. Você declina com um gesto, não agora. No fundo do teu peito, a fome ajusta-se. Ela não desaparece, não vai desaparecer, mas aprende uma lição nova. Há noites em que a presa não é carne. Há noites em que o que você aprende a caçar é a chance de não ser só o que te fizeram. E, na palma ainda quente onde a mão da menina pousou, a memória do toque se guarda como um talismã, áspero de açúcar, leve de confiança, pesado como uma promessa recomeçada. Você segue, e, por alguns quarteirões, o mundo te parecerá um pouco menos afiado. Depois volta a ser Zal, como sempre. Mas hoje você ensinou as garras a ficarem um segundo a mais presas na própria paciência. E isso, na aritmética secreta da cidade, já é um milagre pequeno. A cidade se dobra outra vez, e a névoa brilhante decide, como tantas noites, ser a rainha do beco. Ela sai dos dutos como quem se esgueira, escorre dos cartazes molhados, desce das cordas de roupa em filetes translúcidos que brilham sob as lâmpadas que piscam. Você sente o primeiro golpe no nariz, uma doçura que vem com pontas afiadas. A névoa te oferece esquecimento no mesmo gesto em que te devolve 1000 cheiros num só. O corpo responde de imediato, a pele arrepia, os músculos se enchem, a perna pede corrida. Você estica o pescoço, abre um pouco a boca para deixar passar a química, e o gosto lembra a framboesa que ficou tempo demais no bolso, misturada a metal. Os batimentos da cidade batem juntos, um enxame de tambores pequenos. Você sabe separá-los. Entre 100 corações, você pesca 3. O primeiro corre com pressa de quem roubou e não quer devolver. O segundo pesa como um martelo, lento e estável, de alguém grande que não precisa se apressar porque acha que o mundo abre caminho. O terceiro dança fora do compasso, quebradiço, quase um tremor. Alguém sob a névoa boa demais, alguém com a cabeça inclinando para trás nas almofadas baratas. A fome escolhe o primeiro que aparece. O sussurro dentro aponta para o segundo. E algo que você aprendeu hoje, ao amarrar um pano num joelho pequeno, te pede cuidado com o terceiro. Você respira uma vez, 2, 3, e vai atrás do coração martelo. A passarela treme sob o seu peso, mas você aprende a botar o pé nos parafusos, no canto que aguenta, e segue como quem sempre andou no alto dos tubos.
A névoa lambe sua pelagem e te deixa riscado de luz. Lá embaixo, um posto de venda improvisado solta nuvens coloridas em balões de vidro, e homens com máscaras compram minutos de esquecimento. O cheiro é amargo, doce, amargo. Você foca mais alto, onde a batida grave te chama. O coração martelo dobra por um corredor onde as paredes foram pintadas de verde para parecerem novas. Há marcas de mão, velhas e recentes, arranhões de bicho, rabiscos infantis. O martelo para. Você para junto, alto, invisível porque a névoa adora esconder coisas grandes. À frente, duas silhuetas. Um homem largo, ombros cobertos por uma capa oleada, e outro, menor, de joelhos, com as mãos presas por trás por uma tira de couro. O largo inclina-se, arranca algo do bolso do menor, uma carteira, uma foto que cai e se molha e gruda no chão. O largo fala com uma voz que acha graça de si mesma. Dívida é dívida. Amigo. A névoa não é de graça. O riso não é de graça. O ar não é de graça. Nem esse seu ai que dói é de graça. O menor tenta protestar, mas a língua tropeça na névoa. O coração dele acelera, o ritmo salta, uma batida falha, outra tenta corrigir. O martelo não liga para a música do outro. Ele está ali porque pode. Seu corpo se inclina para o impulso conhecido: descer, cortar, calar. Você sente os dentes coçarem. O uivo se acumula atrás dos dentes. E então a voz calma, aquela que você vinha treinando desde a lâmpada que pisca, toca seu ouvido por dentro. Não. Você muda o ângulo. Em vez de cair do alto como um raio, você desce pelos degraus de ferro, um de cada vez, o barulho mascarado pela chuva e pela névoa. O bom de ser o monstruoso que todos temem é que poucos esperam que você faça o percurso dos homens. Quando você chega no nível do chão, a névoa se fecha ao redor do tornozelo como um gato pedindo atenção. O homem largo levanta a cabeça. Ele não te vê bem. Vê um contorno, ouve um rosnado que você não pretendeu soltar. Ele endireita o corpo, aperta a tira de couro e tenta parecer maior do que você. Vai embora, bicho. Isto aqui é trabalho. Ele diz, como se trabalho fosse uma desculpa que a cidade sempre aceita. Você dá 2 passos para frente e o mundo se reduz aos 3 cheiros: o do couro, o do medo do menor, o da arrogância do maior. Você fala, e sua voz corta a névoa como um navio corta a água grossa. Deixa. Ele ri, curto. Deixo o quê? Meu dinheiro? Ele balança a carteira, e as moedas dentro cantam. Levo boca livre, meu amigo. Só se você estiver pagando, e monstros não pagam nada. Você não discute preço. Você pega o pulso dele. O gesto é rápido como tudo que você faz sem pensar. O punho do homem cabe na sua mão com folga. Você aperta, sem quebrar. Só o suficiente para o martelo perder um compasso. O rosto dele muda de cor. A capa rende. Ele ergue o outro braço para tentar algo, mas você apenas inclina a cabeça, e o rosnado, quando vem como trovão a 2 palmos. Ele reca um passo sem querer, a tira de couro afrouxa, o menor puxa as mãos, tenta fugir, cai, levanta, corre. Isso, você diz, sem olhar para o que corre. O largo puxa o braço para soltar, tenta endireitar a voz numa bravura que perdeu o trem. Você vai se meter com quem? Hã? Eu trabalho para... Não me importa. Você corta, porque a cidade é feita de nomes que crescem demais quando ditos, e você não está aqui para ficar repetindo fé de ofício. Vaza. Você solta o pulso dele. Ele quase cai, surpresa, raiva e uma vontade de salvar a própria cara todas brigando. Há um momento em que você vê que ele pensa em tentar de novo. Você abaixa 1 milímetro. O som que você deixa escapar é baixo e velho. Ele decide viver. Atrás dele, a névoa abre uma cortina, e ele some por ela, menos largo, menos martelo, mais homem. O corredor volta a ser só corredor. O cheiro do que se foi fica, como uma assinatura ruim. Você respira por um instante, e percebe que o sangue corre mais rápido em você do que deveria para uma briga tão pequena. A névoa entra com mais vontade, agora que a adrenalina abriu as portas. As luzes nos cantos da sua visão se alongam, os sons atrasam meio segundo,
as bordas do mundo ficam com uma auréola. Você conhece este efeito. Muita gente compra isso. Para você, é um risco. Em você, a névoa acende coisas que não precisam de ajuda. Você fecha os olhos e conta as piscadas da lâmpada atrás de você. 1, 2, 3. Abre os olhos. A névoa ainda dança, mas agora você lidera a dança. O sussurro dentro, aquele que há pouco virou voz de verdade na sala de frascos, concorda, calma. Você retoma a corrida. Zigue-zagueia por passarelas, salta um canal onde a água cor de chá grosso carrega flores de lixo, escala um tubo quente e sente o metal cantar baixo sob as garras. No alto, a cidade se acende como um tabuleiro em que alguém move peças com dedos impacientes. Uma ponte de ferro leva a um conjunto de barracos com luzes roxas nas janelas, uma rua inteira dedicada à névoa. O ar ali é mais pesado e mais doce. Pessoas deitam em redes penduradas no próprio batente e respiram através de tubos que brilham. Você pensa na pergunta da menina: se você quiser parar. Aqui ninguém quer parar. Aqui querem pausar, o que é outra coisa. O coração primeiro, o do ladrão que fugia, agora andava devagar, cheio de riso nervoso e exagerado. Você o ouve numa viela estreita, enquanto ele divide moedas com uma figura de sombra. Facinho, ele diz, e as moedas riem no bolso de alguém. O coração terceiro, o do quebradiço, descansa num quarto onde vozes cantam juntas sem saber a letra, consolando-se na melodia. E o coração martelo que você soltou, ele se divide, duplica, triplica. Agora são muitos, todos passos pesados de homens que trabalham para um nome que você não deixou nascer na sua boca. Ele está por aí, diz um, e ele carrega no S que nem cobra. Eu vi o rastro. O cheiro de aço molhado. Eles dizem que quando ele vem, a luz abaixa a cabeça. Eu não tenho medo, responde outro, com medo suficiente para dois. A névoa está com a gente. A névoa está com ninguém. A névoa está consigo. Você se mexe por cima deles, ao longo de uma viga que conhece sua sombra. O calor do metal entra no osso, e isso te lembra do laboratório, dos frascos, do A1 que você preferia não ter tocado. A lembrança é uma borda. Você a toca e não sangra. Bom, o grupo para abaixo de uma marquise. Eles estão tentando montar coragem em grupo, como quem racha uma garrafa. Você pensa em deixá-los, em passar reto, em guardar força para o que virá. E então houve uma risada pequena, uma daquelas risadas de menino tentando imitar homem, e a risada acaba num yelp, um pedido de ajuda estrangulado. O som vem do beco ao lado. O cheiro do menino corta a névoa como uma faca lava fruta corta pão, sem eficiência, mas o suficiente para marcar. Você desce. O beco é curto e termina numa grade. Em frente à grade, um garoto, não da fita desbotada, outro, menor, magro de quem cresceu cedo, se encolhe, mãos cobrindo a cabeça. Um dos homens do martelo levantou o pé para desferir uma lição. Ele pausa quando te vê, pé suspenso no ar, preso num tempo que você decide. Você entra no tempo dele. Pega o calcanhar com 2 dedos e o põe de volta no chão, devagar. O homem perde o equilíbrio e cai sentado. Os outros erguem armas improvisadas, canos, correntes, pedaços de madeira. A névoa, feliz, cria halos nos olhos assustados. Parem, você diz, mas não para eles. Para você. Você pega a corrente que o do S cobra, dá 2 passos para dentro do círculo deles e a joga de volta, agora enrolada, como se fosse uma corda de pular ou uma rédea domada. Você respira pelo nariz. O cheiro de medo é bom. O cheiro de poder é melhor. Você sabe que a linha é fina, e que, se pulá-la, a noite se perde. Você dá um rugido curto, seco, que não chama ninguém, só afasta. As armas abaixam 1 centímetro. O menino corre por entre pernas, escapa, sobe a grade como quem nasceu para isso e desaparece do outro lado. Você sente a vitória pequena entrar pelos poros, rebatendo a necessidade de uma vitória grande e ensanguentada. Vocês querem ficar? Você pergunta, e olha a névoa que se mexe entre vocês como uma entidade impaciente. Eu posso ficar até alguém resolver. O do S cobra récua mais um passo. O outro, aquele que caiu, decide se levantar com dignidade que não tem.
Eles se juntam, ombro a ombro, uma muralha que sabe que não segura o mar. O mar se chama você. A muralha se chama dívida. Você suspira. A cidade te pede decisões que não cabem em uma garganta. Fala para quem te manda que, aqui, hoje, não. Você diz, e sente o peso da frase, o absurdo e a necessidade. Pode vir com mais. Pode vir com o nome. Eu vou estar ouvindo. É tolice e é coragem. É aviso e é convite. Você não sabe qual parte deles fica. Sabe só que, um a um, eles retrocedem até o beco maior e somem, desmanchados na névoa que não promete nada. Você fica até a respiração do beco voltar ao normal. O menino não volta, aprendem, mas em algum lugar, você ouve passos leves correndo em direção a um lugar com sopa, com gatos, com vapor de pão. Isso te basta por agora. Você caminha até a grade e encosta as garras no ferro, onde a tinta descasca em cachos. O metal está frio. Você põe a testa ali mais uma vez, e a névoa te envolve com o carinho falso de quem pode te anestesiar se você deixar. Você não deixa. O sussurro dentro repete, paciente, como alguém que te chama na porta. Calma. A palavra roda dentro de você e se encaixa num lugar onde antes só cabia fome. No caminho de volta para o alto, uma voz te para. Não a senhora do mercado, não um inimigo. Uma voz atrás de uma janela de vidro fosco, voz de gente que fala para si e para quem souber ouvir. Monstro, diz a voz, sem ódio, como quem nomeia chuva. Obrigado. Você não responde. O agradecimento te atravessa, leve, estranho, novo como o riso de antes. Você o leva com você como se leva o cheiro de um pão que alguém assa na rua. Te nutre sem te tocar. Sobe para os tubos, onde o vento corre mais limpo, e dali vê o clarão de Piltover por entre os prédios de ferro e vidro de sal. O brilho acima parece zombar, mas a chuva, que começou a afinar, faz com que a linha entre as duas cidades se borre, por um instante, num cinza que não julga. Você corre mais uma vez, só para sentir o corpo funcionar sem caça. Os músculos agradecem. Os joelhos lembram. O peito abre. A névoa fica para trás quando você encontra um corredor alto onde o ar circula. Você para ali, sob uma lâmpada que pisca num ritmo conhecido, e conta. 1, 2, 3, 4. A fome te cutuca de novo. Você a olha no fundo dos olhos, e ela ri, sabendo que volta. Você ri de volta, sabendo que, quando ela voltar, talvez te encontre sentado, encostado na parede de uma padaria de janela entreaberta, dividido com gatos, aquecendo o dorso no vapor de pão. A noite não acabou. O nome que você quase disse antes, W, algo, ainda não voltou. O laboratório ainda pulsa como o dente que dói. O barão sem nome não gostou de perder uma moeda para você. A cidade, como sempre, pede mais do que dá. Mas hoje, na névoa brilhante que prometia te engolir, você atravessou e, em vez de ficar mais leve por esquecer, ficou mais pesado por lembrar o que escolheu não fazer. E, para alguém como você, que um dia foi homem, que um dia virou fera, que hoje tenta ser os dois, carregar esse peso é um tipo de descanso. Você ajeita os ombros, testa o ar mais limpo que circula por esse corredor alto, e segue, pronto para o próximo batimento que chamar pelo teu nome que você ainda não lembra, mas que, quando vier, você reconhecerá pelo cheiro. Você permanece um momento mais sob a lâmpada que pisca, como se ela fosse um farol íntimo, e então vira o rosto para cima. O brilho de Piltover não chama pelo seu nome, ele chama por nada, por todos, por quem acredita em engrenagens que giram certas, por quem pensa que a altura resolve. Ainda assim, você sobe. Não porque a luz te conquista, mas porque a cidade tem mais de um ritmo e, esta noite, você quer ouvir outro. A primeira escada é de serviço, parafusos salientes, pintura amarela gasta no centro dos degraus. A chuva mansa faz a ferrugem cantar baixo. Você apoia as mãos e sente a vibração do metal levar o pulso do mundo pelo seu braço. Acima, um duto respira quente. Ele sopra ar doce com cheiro de pão e verniz. Você entra por um rasgo na grade, o corpo grande sabendo tornar-se sombra quando precisa, e atravessa um corredor onde as paredes têm marcas de ferramentas, números rabiscados com giz, 12 horas e 40, 3 horas e 15, 7 horas e 5 horas. Alguém, solitário, anotou o tempo de passagem da manutenção.
Você passa e, sem querer, reduz sua própria respiração ao compasso desses números. O corredor desemboca numa plataforma estreita. Aí, uma roda de dentes do tamanho de uma casa gira devagar, molhada de chuva, amarrada a correntes que somem no teto. Cada dente que passa cria um som morno, um clock que não é ameaça, é promessa de repetição. Você estende a mão e quase encosta, mas retira antes de tocar. O óleo aqui não é de sal. Cheira limpo, a produto de showroom, a madeira encerada. A diferença te surpreende. Embaixo de você, no vazio entre as cidades, um elevador de carga sobe, placas de latão polido, parafusos que brilham mesmo sob céu nublado, corrimão com frisos. 2 operadores em casacos azuis olham para o nada, concentrados em puxar a alavanca no tempo certo. Um terceiro boceja. O elevador passa por você como uma baleia calma sobe à tona. O clock da engrenagem combina com o suspiro da chuva. Você acompanha. 1, 2, 3, 4. O seu peito, teimoso, decide bater nesse ritmo. Você continua por passarelas que ficam mais limpas quanto mais alto você vai. O cheiro muda de camada em camada, do metal queimado para o sabão de folhas, do suor velho para a colônia cítrica diluída, da sopa de osso para o chá claro. A chuva cai mais fina, menos cansada. Ela se divide em bolinhas que escorrem pela lateral de janelas altas. Um gato gordo, bem alimentado, o observa de um parapeito. Ele não recua. Ele te estudaria se tivesse tempo. Mas gatos de Piltover têm compromissos, e ele fecha os olhos e dorme, certo de que o teto não cai. Você alcança um arco com inscrições elegantes e luzes que fingem ser estrelas. Do outro lado, a cidade de cima se mostra. Ruas de pedra clara polidas pelos anos, lampiões com cristais que respiram azul, vitrines, muitas vitrines, exibindo instrumentos com agulhas, compasso e bússolas, telas onde desenhos meticulosos mostram cortes de mecanismos por dentro. Piltover gosta de se ver funcionando. Há uma torre mais adiante que faz questão de ser vista, um relógio com 4 faces, cada uma indicando a mesma hora com segurança, como se o tempo, aqui, fosse obediente. Os ponteiros evoluem com uma graça que você reconhece em artesãos e predadores, a elegância de quem repete com precisão. Você permanece na sombra de um toldo. Ninguém olha para cima porque, aqui, os perigos não costumam chegar das alturas. Uma vitrine à sua esquerda guarda relógios de bolso em almofadas azuis, com tampas entalhadas com navios e pássaros. Outra, à direita, mostra um relógio de parede de madeira clara, seu pêndulo hipnótico fazendo o ar parecer respirar. A chuva desce em fios tão finos que parece que alguém penteia o céu. Você inspira. O ar tem cheiro de couro novo, de papel seco, de tinta que ainda não curou. É limpo demais, quase sem história. A parte de você que nasceu nos esgotos e aprendeu a ler a vida pelo cheiro estranha, mas encontra consolo em outra leitura: o som. O som de Piltover é feito de tic-tacs pequenos, de rodas rangendo sem queixume, de passos medidos. É um coro disciplinado. Ele não quer te engolir, ele te ignora. E talvez por isso te dê trégua. Você se encosta ao pilar e conta o pêndulo do relógio da vitrine. 1, 2, 3, 4. O uivo que mora atrás dos seus dentes se arruma numa cadeira e cruza as pernas, como se todo o sangue do seu corpo houvesse aprendido etiqueta. Você ri por dentro da imagem. A chuva concorda, tingindo de prata a borda do seu mundo. A porta do relojoeiro está entreaberta. Uma campainha minúscula, alta, se incomoda com a brisa e reclama. Lá dentro, a luz é morna, e o cheiro é uma combinação que você não esperava. Óleo de máquina de boa família e chá preto com um toque de algo floral. Atrás do balcão, um homem de poucos cabelos e muitas lupas pousadas na testa trabalha dobrado sobre uma caixa aberta, um coração de latão no meio de molas e parafusos. Ele não levanta a cabeça quando você se aproxima. Ele nota. Ele não se apressa. Se for chuva, fique. Se for vento, passe. Se for barulho, cale. Ele diz, sem olhar, e o tom é o mesmo que alguém usa para uma engrenagem recém-limpa. Afeto tranquilo. Você não entra. A sombra do seu ombro preenche a porta como uma nuvem que decide parar. O relojoeiro estende a mão com pinças, pega um parafuso, devolve ao lugar. O som do clique de uma tampa fechando é de um prazer discreto.
Quem entra nessa loja tem a ver com tempo. Ele continua. Gente que perdeu, gente que achou, gente que quer fazer caber mais numa hora pequena. E às vezes entra alguém que carrega um relógio que não tem ponteiro. A esse alguém, eu costumo oferecer uma cadeira. Ele aponta para um banco baixo. Você não se move. O corpo grande não gosta de espaços que podem te prender. Mas o som do pêndulo, ali, as dezenas de tic-tacs em descompasso ajustando-se, tem o poder do que te acalma. Você inclina só a cabeça, um aceno. A campainha reclama outra vez quando você se afasta um passo, como se pedisse que você ficasse mais para dentro. O relojoeiro sorri, finalmente te olhando. Ele não se assusta. Talvez por miopia. Talvez por hábito de ver perto. Talvez por um tipo de coragem que vem de contar segundos por décadas. Os olhos dele, pequenos, encontram os seus e não fogem. Você é do tipo que ouve mais do que fala. Ele diz, simples. Isso dá certo com relógios. E com chuva. Chuva ensina. Você responde, surpreendendo-se com a vontade de dizer qualquer coisa. Cai sem querer mandar. Ele inclina a cabeça, satisfeito. E relógio manda sem querer mandar também. A gente que obedece, achando que é escolha. Ele pega uma chaleira pequena, derrama um pouco de água quente num copo de vidro grosso, igual ao que você viu há pouco, borda com uma marca que não corta porque alguém lixou com o polegar por anos. Chá. Você pensa na língua, no gosto. Pensa nos dentes, nos nomes que te perseguem. Pensa no que um gole de gentileza faz com uma noite. Você entra um passo. O piso rende um protesto curtinho. O relojoeiro não se mexe, não encosta, só deixa o copo ali, perto da borda do balcão. A campainha se aquieta. A chuva bate na marquise e espalha o som num tecido fino. Você não pergunta meu nome, você observa. Relógios não me dizem o nome deles. Eu os chamo pelo que fazem. Penduram, de bolso, de pulso, de mesa. Você. Ele hesita, e a hesitação é um respeito. Você tem cara de relógio sem ponteiro. Mas tem pêndulo. Você solta um sopro. Não é riso todo, não é rosnado. Ele parece entender. Ficamos assim, por um momento. Você, a um pé da porta. Ele, a 2 dos segredos dele. A loja inteira costurada de tic-tacs que não disputam, que convivem. Uma sombra passa na rua. 2 guardas com capas claras, os capacetes brilhando sob as lâmpadas azuis. O relojoeiro inclina a mão, discretíssimo, e apaga metade da vitrine, como quem fecha os olhos para sonhar melhor. Você encolhe mais sua sombra atrás do pilar. Os passos dos guardas fazem um ritmo de botas limpas, sem pressa, conosco. Eles passam. Você conta 1, 2, 3, 4. A campainha, mesmo quieta, quis dizer algo e desistiu. O relojoeiro volta a mexer no coração de latão. Às vezes, os que sobem são caçados por cima. Ele diz, como quem comenta o clima. Mas a chuva mansa engana a coragem de qualquer caçador. Ela diz, mais tarde. E, quando você percebe, é mais tarde mesmo e o que ia acontecer já não quer acontecer. Você pensa nos homens do martelo, nos meninos, no pano no joelho, na voz que disse obrigado atrás do vidro fosco. Pensa no frasco A1 e na promessa que não tem a quem entregar. Aquele sussurro que te acompanha te diz outra palavra hoje. Espera. Ela não te é natural. Você repete por dentro, tentando colocar a sílaba certa no lugar certo, como se fosse mola. O relógio da torre. Você aponta com o que ainda é dedo. Ele manda em todos os outros. Ele lembra os outros. O homem corrige. Lembra até a mim. Quando eu erro, é ao som dele que eu volto. Ele ri sem maldade. E você, grandão? O que te lembra quando você erra? Você recua o olhar para dentro. Vê uma lâmpada que pisca. Vê a mão pequena pousando na sua. Vê um copo com borda lixada de tanto uso. Vê a senhora da rede no cabelo te oferecendo água morna com hortelã. Vê uma janela com vapor de pão e gatos de guarda. Você não sabe dizer em voz alta. Você dá de ombros, e o gesto é um reconhecimento. Uma hora dessas, o relojoeiro oferece, empurrando o copo um pouco mais. Você pode sentar aqui,
quando a chuva for só barulho. Eu ajusto um pêndulo mais comprido, para a batida ser lenta. Às vezes, a gente só precisa disso para atravessar, batida lenta. A tentação é uma coisa simples. Não é o que vendem na rua de névoa. É uma cadeira e o som de um pêndulo. Um lugar onde ninguém pergunta o teu nome, onde ninguém te empurra para uma escolha que sangra. Você encosta 2 dedos no copo. O vidro quente morde de leve. Você toma um gole. O chá é forte, amargo o suficiente para te lembrar que estar vivo não é doce. Mas tem um fundo floral que, sem querer, te leva para a lavanda falsa do frasco A1 e o transforma em outra coisa. Não cheiro de laboratório, mas de pano limpo estendido na janela num dia raro de sol. Você guarda isso. Você vai precisar disso. A chuva resolve fazer musga no parapeito. A cidade fica mais quieta, como se as engrenagens, satisfeitas, tivessem encontrado o próprio centro. O relógio da torre vira mais 1 minuto, e o ponteiro maior desce um dente com elegância absurda. Você imagina o som lá dentro, o estalo perfeito, a mola que relaxa e aperta no timing certo. Seu corpo, a contragosto, aprende. Tenho que descer, você diz, e a frase te surpreende. Não é uma fuga. É um retorno. Desce. O relojoeiro concorda, como se tivesse esperado o verbo com o mesmo prazer que tem ao ouvir um clique certo. E, se puder, quando subir de novo, traga um desses segundos que você caça lá embaixo. Os daqui, às vezes, sobram e valem pouco. Os de vocês quase sempre valem muito. Você assente, um gesto que pesa. Devolve o copo ao balcão. Ele pega com dedos firmes. Um segundo olhar se encosta no seu. Não é curiosidade. É respeito no idioma dos que trabalham com o que passa e volta. Você recua para a chuva. A campainha dá um tlim curto, doce, e a porta fecha com um suspiro. No pátio, o gato gordo mudou de posição, agora de barriga para cima, como se confiasse demais no mundo para dormir de costas. Você passa. O relógio da torre marca uma hora em que as padarias já quase não têm pão e as oficinas já arrefeceram as forjas. O ar vibra com menos gente. A chuva te acompanha até o arco. Ali, você para um instante, como quem não quer perder o último tique antes de mudar de música. O som de Piltover, o som obediente, diminui. O som de Zal, o som teimoso, volta, primeiro em sussurro, depois em fala. Você desce. A escada molhada te recebe com cheiro de ferrugem que te chama pelo nome que você não lembra. O metal quente do duto de pão vira metal morno de panela velha. O verniz vira óleo. Os tic-tacs se espalham, tornam-se pingos, marretas, corações fora de compasso. Você faz o que aprendeu, escolhe um ritmo e o segue até que seu corpo entenda sem pedir. 1, 2, 3. Em meio à descida, você para num patamar estreito e escuta o vazio entre as duas cidades. A chuva cai ali diferente, sem folha, sem telha, sem parapeito, e vira linhas que desenham o escuro. Você respira esse lugar exato, esse vão, e a palavra espera, que parecia escorregadia, fica em pé. Lá embaixo, alguém bate panelas para chamar para a sopa. Lá em cima, o relógio gira face para outro lado do mundo. No meio, você, com as mãos ainda quentes de chá, com a boca que decide uivo ou silêncio, com a lembrança de um copo de vidro grosseiro e a promessa sem dono. A cidade de baixo não vai te dar descanso, a de cima não vai te reconhecer. Mas a chuva mansa, que hoje caiu igual nas duas, te dá uma passagem onde você não precisa ser caçador nem coisa caçada. Você precisa só contar, só ouvir, só estar. Você põe o pé no primeiro degrau da volta e, antes de sumir na penumbra, olha de novo para a torre lá longe. A ponteiro segue, impassível. Você sorri de leve, porque, pela primeira vez em muito tempo, pensa no tempo como aliado. E desce, pronto para o próximo cheiro que vai resolver te encontrar. Você desce e a chuva, que há pouco ensinou paciência, agora te acompanha como uma mão que não aperta. O cheiro de verniz leve e couro novo se dilui de volta em óleo grosso e ferro molhado. A linha invisível que separa as duas cidades fica para trás, e você reencontra a música que seu corpo entende sem esforço. Pingos desritmados, vapores com personalidade, batimentos escondidos nos cantos. Desta vez, você os deixa passar por você como correnteza por pedra.
Não busca, não escolhe. Você vem por outra coisa. Vem pelo triângulo roxo, pela tinta descascada, pela porta que te conhece. O símbolo aparece no fim de um corredor que se lembra de ti. O roxo virou lilás sujo, mas ainda morde a vista. O metal da porta sua água de chuva e condensação de tubos. Você encosta a palma, chama de palma, por teimosia, no centro e sente a vibração fraca das máquinas dormindo. Por trás, o ar é outro. Um frio que não é da noite, é de geladeira, é de sala que aprendeu a ser neutra para que tudo aconteça sem som de vida. Você inspira pelo nariz longo e o cheiro vem inteiro. Solvente, álcool, borracha, sangue que virou metal com o tempo, um fundo floral teimoso que tenta politeza onde não cabe. Lavanda barata sobre ferro, há um em forma de memória. Você empurra. A dobradiça dá o mesmo grito, e você o reconhece como quem reconhece o latido de um cão da vizinhança. O corredor estreito te recebe com luz branca demais, aquela que deixa todos os cantos expostos, e mesmo assim, esconde o que importa. O cabo estourado ainda solta fagulhas pequenas, mas alguém prendeu um copo de metal por baixo, para evitar incêndio. O som de pingos aqui é outro, tic-tic-tic que você compara sem querer ao pêndulo do relojoeiro. Você se percebe trazendo o ritmo de cima para dentro do cheiro de baixo, e isso te dá uma coragem nova. A sala principal está como você a deixou no outro dia, mas não está. É sempre assim com lugares que fizeram de você outra coisa. Eles mudam quando você muda o jeito de olhar. Os frascos nas prateleiras, com etiquetas de letra fina, parecem agora uma coleção de pequenos planetas, cada qual com sua atmosfera íntima. O quadro de giz carrega fórmulas e setas que ainda prometem coisa demais. Catalisador A1, dose incremental, resposta autonômica, retenção de memória seletiva. Alguém escreveu isso de um modo que parece paciência. Você sabe que paciência aqui sempre teve outra cara. Na mesa central, os instrumentos alinham-se como soldados. Bisturis brilhando com aquele brilho frio, pinças que parecem dedos de metal, agulhas como estelas de chuva. O lavatório ainda soluça, um fio de água insistente, e no fundo da bacia gota encontra o metal e faz um som que parece nome. Você pisa devagar, o piso de ladrilho gelado subindo pelo arco dos pés. Uma sensação percorre o corpo, deitado. As tiras de couro que mantêm alguém no lugar ainda estão ali, enroladas numa bandeja, com a marca de dobra de quem cumpriu o trabalho. Você estica a mão e as toca com a ponta das garras. O couro devolve um calor fantasma. A pele do teu braço arrepia. Uma lembrança vem como lâmina que encosta sem cortar. O frio da mesa nas costelas, o círculo perfeito de uma lâmpada sobre teus olhos, a voz que não precisa aumentar para mandar. Respire. Não resista. Vai doer só onde precisa, dizia o Criador, e a memória traz mais do que a frase. Traz o jeito como ele virava a cabeça para ouvir o teu coração, como se aquilo fosse música técnica, não vida. Você ouve a frase de novo, e o susto é mais fino do que deveria. Desta vez, a voz chega de fora, mas não é alguém na porta. É um eco de lata, trêmulo, vindo de um canto onde você não tinha olhado. Um fonógrafo antigo, com a corneta virada para a parede, coberta por um pano. Você puxa o pano e encontra a máquina ligada, uma cera que rodopia, a agulha riscando sulcos como se escrevesse no ar. O som falha, chiado e fantasma. Experimento, série A, sujeito W, diz a voz. Ela era dele. E agora? Agora que você aprendeu o tom do relojoeiro, agora que você amarraria outra vez um pano em um joelho, você percebe uma coisa terrível. A cadência daquela voz é a cadência que você usa quando diz não. Você a herdou na marrã. Ou você a imitou sem saber. Ou ela te imitou para que anulasse tua própria voz. A sombra do Criador está no eco da sua própria boca. A1, diz a voz, e você repete sem querer. A1. As palavras saem da tua garganta em uníssono com o fonógrafo. Seu peito aperta. Você sente o pelo da nuca se levantar, como se outro estivesse às suas costas. Você cala, mas o eco ficou. O disco continua, e a sequência bate nas paredes com mãos frias. Aplicação por via venosa, reforço a cada 15 minutos, observação, padrões agressivos acentuados, resposta a gatilhos olfativos. Você não precisa que ele termine. Você corta o som com 2 dedos, levanta a agulha. O silêncio que vem é mais presente do que antes.
Seu corpo todo ouve teu próprio sangue. Você conta 1, 2, 3. O pêndulo interno que você trouxe da loja te salva de virar maré no chão. Você se aproxima do quadro de giz. A ponta da garra risca, sem força, um canto. Você lê os números, e uma parte da sua cabeça, a que ainda sabe um tipo de matemática da rua, a que contabilizou moedas variadas num esconderijo de tábua, tenta pôr os traços em frases, limiar de esquecimento, cortado, limiar de lembrança, ampliado. Você passa o dedo por cima do ampliado e suja a ponta com pó branco. A lembrança que a frase carrega te morde com os dentes todos de uma vez. Uma janela verdadeira, o vapor de sopa, a mão de alguém no seu cabelo que era outro, uma risada pequena batendo no copo com a borda lixada. Você quase diz um nome. Ele sobe como bolha num líquido grosso e estoura antes da superfície. Fica, diz uma voz, e você não sabe se é a do fonógrafo, se é a sua, se é a outra, a antiga, a que se recusava a ir embora naquela noite em que você prometeu. O laboratório responde com um eco que é mais parede do que som. Fica. A palavra passa pelos instrumentos, pelos frascos, pelas linhas do giz. Em cada coisa, ela significa outra coisa. Para a tira de couro, ficar é prender. Para a agulha, ficar é perfurar. Para o frasco, ficar é evaporar devagar e encher o ar. Para você, agora, ficar é não se devorar. Você escolhe a tua definição. Você abre um armário de metal que carrega arranhões seus. A ferrugem comeu uma ponta. Lá dentro, o avental dobrado que você viu antes continua ali, sozinho, um tecido que não absorve mais nada. Ao lado, uma caixa de madeira pequena. Você puxa. Dentro, varetas de vidro, rolhas, uma ampola com a etiqueta 1, outra com a etiqueta B, inibidor, e um frasco menor sem etiqueta. Você cheira. Lavanda e ferro. Canela e álcool. O terceiro não tem cheiro. Você vira a ampola no ar e o líquido cola nas paredes como se tivesse vontade própria. A lembrança dos dedos enluvados segurando essa mesma ampola te faz tremer. Você pensa no relojoeiro pedindo um segundo de baixo. Você pensa que talvez seja isso que traz. Um segundo em que você, diante da coisa que te inventou, não vira coisa. Você devolve a ampola à caixa, como se colocasse um bicho de volta no ninho. Ao lado da mesa, uma cadeira de rodas encostada. O couro está trincado onde o corpo senta. O metal traz marcas de mão com calos em lugares errados, como se quem empurrava usasse poucos dedos e muito a palma. O Criador andava por aqui movendo-se como sombra fria. Você se vê caminhando na frente dele, sem ir, amarrado pelo cheiro da lavanda e o metal da palavra promessa cortada ao meio. O seu corpo quer rosnar. Você o deixa. O rosnado preenche a sala até cair no chão, extinto, sem alvo. No teto, uma lâmpada estala. A luz pisca uma vez. Pisca duas. Você conta. 1, 2, 3. A respiração encontra o mesmo compasso. O silêncio se organiza em volta desse número. E é nesse silêncio que algo de novo chega. Passos no corredor. Quem conhece o piso vem, pisando onde não rende. Você vira o rosto sem mexer o corpo. O ouvido inclina. 1, 2, 3 passos, uma pausa. 1, 2, 3 passos, outra pausa. O padrão de quem carrega a bandeja. O cheiro confirma. Tecido limpo demais para sal, luvas, uma leve doçura de açúcar queimado colada no avental. O ajudante jantou correndo. Você não quer repetir o começo desta história. Você não quer virar o monstro do corredor. Você não quer a noite toda transformada em fuga alheia. Você escolhe de novo. Você vai até a sombra mais espessa, um canto onde uma prateleira projeta um retângulo de escuridão, e se encosta, afinando seu tamanho, diminuindo as bordas, como um grande animal que aprendeu a caber em tocas que não lhe foram feitas. A porta rende, pouco. O ajudante entra. Ele é jovem, pesa o corpo no calcanhar esquerdo e põe a bandeja na mesa com cuidado dos que já quebraram coisa cara. Ele checa os frascos, confere as etiquetas, estica a mão para o fonógrafo, estranha o pano no chão, recoloca por cima, como se cobrisse um corpo. Ele assovia, desafinado, uma cantiga de Piltover. Talvez tenha subido hoje para entregar qualquer coisa e trouxe a melodia no bolso. Doutor? Ele chama,
e o som morre rápido, porque este lugar não devolve ninguém por vontade. Você fica ali, respirando devagar. Ele anota uma coisa no quadro, um número, uma data. Dia de hoje. Escreve A1 em baixa ao lado. O seu ombro contrai sem aviso. Você se obriga a soltar. O menino ajusta um suporte de metal, testa a bitola de uma cânula, limpa o bico com um pano umedecido, coloca tudo de volta no lugar correto. A precisão humilde de quem executa sem entender todo o alcance. Você sabe como é. Você foi mão que fazia sem saber todos os nomes do que fazia. O eco da sua própria voz naquele fonógrafo te contou. O ajudante termina, pega a bandeja, vira-se e para. Ele não te vê. Ele sente. Às vezes, sentir é pior. O corpo dele prende a respiração. O coração sobe o tom, pronto para a fuga. A névoa aqui é pouca, mas chega pelo corredor e entra pela porta como quem pede notícia. Ele dá um passo em direção a ela. Os vivos sempre escolhem o lado onde há mais ar, e nesse passo, ele derruba uma coisa. Uma fita desbotada, azul, caiu do bolso da bata. Ela desliza pelo ladrilho e para um palmo do teu pé. O mundo encolhe para a fita. É um pedacinho qualquer, poderia ser de qualquer lugar. É exatamente da cor da fita que prendia o cabelo da criança de antes, quando ainda era quase azul. É da cor da promessa dita num quarto branco com janela de verdade. É da cor da palavra que você não lembra inteira. A fita encosta no teu pé e o toque te cutuca com delicadeza. Você baixa a cabeça. O ajudante baixa também, por reflexo, e a sombra de vocês se encontra no meio. Uma sombra grande, uma sombra pequena, as duas amarradas por um pedaço de cor. O menino estende a mão para pegar. A sua garra também avança, devagar. Dois mundos quase se tocam. Vamos, ele sussurra para si mesmo, como quem espanta superstição. Não é nada. Você solta a fita para que a mão dele a recolha. Ele agradece baixo, sem saber a quem. O agradecimento é uma moeda que você aceita guardar. Ele sai. O corredor engole seus passos. A fita some no bolso outra vez. O ar também parece ir junto, como se este lugar roubasse cada coisa que sai, só por vício. Você volta a respirar fundo. 1, 2, 3 vezes. Você olha o quadro de novo. O número do dia ali escrito é uma lâmina que corta a camada de poeira do tempo. O laboratório não é ruína. É máquina viva. Vai seguir com ou sem você. Você poderia rasgar etiquetas, quebrar frascos, arrancar fios, virar a mesa. O seu corpo quer. A mão, que ainda lembra o peso de lâminas pequenas em panos embrulhados, coça de vontade de fazer esta sala ficar muda. Você dá um passo nessa direção. Você dá outro de volta. O pêndulo dentro te lembra. O que você destrói por fúria volta por necessidade. O que você desmonta com calma às vezes não volta. Você se aproxima do fonógrafo outra vez. Levanta o pano com cuidado, como quem levanta um lençol de alguém que dorme. Você recoloca a agulha no começo. Quer ouvir tudo, mas também quer escolher o que deixar de ouvir. A agulha desce. O chiado vem. A voz começa. Experimento. Série A. Sujeito W. Você afunda o dedo num botão escondido no corpo de metal e desacelera o prato. A voz arrasta. Vira outra. O criador perde o comando. A tua memória ganha tempo. Entre uma instrução e outra, o intervalo aumenta. O eco muda de dono. Fica, você diz, agora com a tua voz, e ela preenche os cantos com um som que você reconhece como seu. Fica vivo. Fica quieto. Fica inteiro. Você não sabe para quem fala. Para o homem que você foi, para a fera que te fizeram, para a criança que ganhou um nome novo para te dar, para o relojoeiro que te deu um pêndulo, para a senhora da rede no cabelo e a água com hortelã, para o ajudante que pegou a fita. Talvez fale para o laboratório, pedindo que ele fique já sendo o que é, para que você saiba onde encontrá-lo quando precisar de novo contar quantas batidas cabem numa noite. Você apaga a luz. Não há do teto. Esse lugar acende sozinho, por vício. Apaga do fonógrafo, apaga tua vontade de arrancar. As sombras voltam a ser sombras. A sala respira como respira o fundo de um corpo. Você sai pelo corredor,
passando a mão pelo símbolo no portão. O roxo gelado te suja a ponta do dedo. Você passa o dedo no peito, como quem risca um sinal. Um triângulo invertido numa mancha de pelo. É um desenho que não te pertence, uma marca que te disseram que é tua. Você a carrega por mais um quarteirão, só para lembrar como é recusar carregar. Lá fora, a chuva te espera com a mesma paciência. Você inclina a cabeça para trás e deixa que ela lave as beiradas de um cheiro que grudou. O ar, mesmo sujo, parece mais honesto do que o frio de dentro. Você respira. 1, 2, 3. E pensa, com uma calma que te surpreende, que talvez, quando o Criador decidir caminhar por seus corredores outra vez, você esteja ali, não como experimento, não como instrumento, mas como eco que escolhe quando responder. E, se hoje você não quebrou a sala, foi porque aprendeu uma coisa difícil. Às vezes, o descanso não é dormir, é deixar de repetir. Você caminha, o metal molhado sob os pés, e cada passo, agora, tem o som de uma palavra que aprendeu a ser tua antes de qualquer outro. Não. A chuva diminui até virar rumor, e você caminha como quem guarda dentro do peito um pêndulo emprestado. O corredor respira ao teu redor, familiar como cicatriz antiga que o dedo reconhece no escuro. Você deixa o laboratório para trás, o roxo do triângulo apagado no peito pela água mansa, e segue o rastro que não é de sangue, é de pão. O cheiro se anuncia antes da esquina, farinha acordando no calor, água encontrando fogo, levedura cantando baixo. Você reconhece o caminho como quem lembra uma canção incompleta e, mesmo assim, canta. Gatos te antecedem, 2, 3, 4, cada qual com a própria assinatura de pelagem e arrogância. Eles sobem a escadinha de pedra e se alinham no batente, olhos semicerrados, ronronando na frequência exata do calor que escapa pela janela entreaberta. Você encosta o ombro na parede, sob a telha de zinco que ainda pingava devagar. O vapor que sai pela fresta encontra teu focinho e aquieta um território inteiro dentro de você que costuma ficar em pé. O chiado da chapa conversa com a rua, e, por trás, uma voz canta um refrão sem letra, só a melodia de quem faz sempre a mesma receita e encontra, nela, uma forma de oração. Os gatos te olham como colegas de turno, sem pedir explicações. Você respira, 1, 2, 3, e se deixa aquecer. O descanso, às vezes, tem esse cheiro antigo de cozinha. A porta abre sem aviso, empurrando os gatos como água empurra folhinhas, e a tia da menina aparece com o avental cheio de farinha e o cabelo preso num lenço que foi branco um dia. Ela te vê como quem vê o tempo, com calma e com a consciência de que não pode fazer nada para acelerar. Os olhos dela percorrem teus ombros, grudam um segundo na cicatriz do flanco, pousam nas garras limpas de água de calha. Ela pensa alto, mas o tom é de quem conversa com pão que cresce. É grande e silencioso. E está com frio. Você não diz nada. Abaixa apenas a cabeça. Ela entende e encosta a janela um pouco mais, para o vapor beijar teu rosto com menos vento. Ao lado, um copo de vidro grosso repousa no parapeito. A borda tem uma mordida antiga, lixada pelo uso, e a visão te acerta por trás dos olhos como luz que entrou por fresta. A memória subiu da barriga, daquela lama onde as coisas se escondem, e veio inteira por um instante só, risos pequenos batendo o copo com colher, tua mão grande que não era grande assim contando uma história besta para atrasar uma saída, a voz de alguém dizendo fica e você prometendo e não ficando. Você toca a borda do copo com a ponta do dedo, que ainda chama dedo, e a aspereza doce do vidro alisa por dentro uma coisa que estava áspera também. Se aceita, a tia te oferece, e o copo agora tem chá, forte, com folhinhas que sobem e descem como gatos em mantas. É o que eu tenho. E o banco? O banco é baixo, quadrado, cansado, mas aguenta. Você senta. O chão devolve o peso do teu corpo como o chão que conhece. Os gatos mudam para ocupar um pedaço do teu pé, um pedaço da tua sombra. Você pensa no relojoeiro e no pêndulo que ele prometeu alongar. Pensa no fonógrafo que você desacelerou com 2 dedos. Pensa na fita azul que encostou no teu pé e chamou de volta uma cor antiga. A vontade de uivar, hoje, é outra coisa. É um canto sem som de quem entendeu que, às vezes, o barulho mais forte é o que a gente não faz. É quando o cheiro entra que você sabe. Ferrugem recente, couro molhado, químicos que aprenderam a conhecer os homens que os usam, a ironia de uma colônia barata tentando parecer cara. Você reconhece antes do primeiro passo dobrar na esquina. O barão não vem,
ele manda. E o que ele manda cheira a pressa de trabalho ruim, a comando repetido sem alma, a medo terceirizado. 4 batimentos pesados, 2 mais leves. Uma respiração aberta demais por baixo de máscara, máscara que não é de médico, é de posado. A tia percebe antes de ver. Os gatos, como sempre, já sabiam. Ela não fecha a janela. Ela não abre mais. Ela só respira fundo, como quem abaixa o fogo para a massa não baixar junto. Eles entram no beco como donos do passo. O primeiro aponta com o queixo, mais do que com arma. O segundo puxa uma corrente dos ombros. Ela canta num tom que diz já doeu em alguém. O terceiro carrega um tubo de vidro preso a um gatilho, e dentro do tubo um líquido que brilha num roxo que te dá vontade de cuspir. O quarto ri, porque alguém tem que rir quando a tarefa é desagradável. O quinto e o sexto são só olhos procurando quem vai morder no lugar deles. Mais uma entrega atrasada, dona, diz o do queixo, e você percebe, com uma calma que te chega por atraso de chuva, que este homem foi o martelo mais cedo, alargado pelo grupo como voz que ecoa na parede. A casa boa precisa do doce de vocês. O dele, e essa palavra sai com dente, como se mordesse o ar, precisa mais. Ele. Você não quer nome, mas o mundo gosta de dar. Você encosta as garras no chão. O impulso que você conhece tão bem sobe por dentro como fogo por lenha seca. Mostrar-te. Cortar o primeiro, assustar os outros. Apertar o pescoço do martelo até ele virar relógio quebrado. A cidade aplaudiria por trás das persianas. Quem devia odiaria com força. E você dormiria? Ou giraria mais 2 horas preso no mesmo ritmo? Uma mão pequena aparece no vão da porta, uma mão com um nó de pano no joelho, que agora é enfeite e orgulho. Ela segura o batente como quem sabe que as mãos seguram os mundos. Os olhos da criança te procuram primeiro, e isso te dá uma responsabilidade que nenhum barão já te deu. Há de ser visto não como arma, mas como escolha. O teu peito dói de um jeito bom e ruim. A gente acerta, a tia diz, e a voz dela é firme sem ser alta. Mas não hoje. O martelo dá um passo. A corrente canta. O roxo no tubo ferve quando o corpo do homem esquenta de raiva. Tudo isso chega para você antes de qualquer movimento claro. O impulso final bate na porta de dentro como vento nas janelas de vidro fino, uiva pedindo saída. E o sussurro, o teu sussurro, aquele que hoje ganhou voz e desacelerou o fonógrafo, aquele que aprendeu a contar lâmpadas e pêndulos, diz, agora é a hora. E depois completa, não para atacar, para escolher. Você se levanta do banco sem pressa de quem levanta para ver a chuva melhor. O movimento não é ameaça, é presença. Os gatos se reorganizam, assombrados com boa educação. O martelo te vê inteiro e o passado dele dá 3 passos para trás dentro dele mesmo. A corrente desce meia mão. O do roxo mira. A menina prende a respiração e você ouve o som como se fosse pilha carregando. A tia não se mexe. O copo com borda lixada, em equilíbrio precário, quase vibra o chá para fora. Vai embora, você diz, não para a rua, mas para o teu uivo. Ele obedece. Fica atrás dos dentes, vira calor no peito, vira a mão que se abre, não que fecha. Você dá um passo e fica entre a janela e eles. É um escudo que não promete devolver a pancada, só ficar no lugar. O do roxo aperta o gatilho. O líquido quer ser ar. Você ergue a mão e, com 2 dedos, fecha a válvula antes que a mistura morda o mundo. O estalo da rosca voltando é claro como um tique-tique no silêncio. A arma, sem o próprio veneno, vira um tubo vazio. Você o coloca no chão, com a gentileza com que se devolve um brinquedo de criança que não serve. O do martelo recua e tenta recuperar a dignidade com a voz. Você não sabe com quem. Ele para, lembrando que, mais cedo, você não quis saber e funcionou. Eu sei com o que. Você corta, baixo. Com pressa e medo. Os 2 batem errado. Você olha para o corredor escuro de onde eles vieram e, pela primeira vez esta noite, não cheira predador nem presa. Você cheira passagem. O pêndulo dentro marca. 1, 2, 3. A torre lá em cima mexe invisível, mas mexe. E neste compasso, você toma a decisão que as tuas pernas querem evitar.
você não corre para eles. Você não os joga contra a parede, não abre o mundo no meio. Você os espera até que eles se vejam uns aos outros, até que o barulho de suas próprias botas ecoe de volta e diga que não é noite de buscar briga com quem não mordeu. O que vocês querem, não tem aqui, você diz, e cada palavra cai no chão com o peso do próprio corpo. Nem hoje, nem assim. A corrente se desenrola sem força. O roxo desce para o bolso como se arrepiasse a própria garrafa. O martelo engole e o som te informa mais do que a bravata de 10 minutos antes. O riso falso não aparece. A rua, que aparentava vazia, abre olhos por trás das persianas. E não são olhos que amam a violência. São olhos que aprenderam que o descanso de um monstro às vezes é mais útil que a fúria de um santo. Você sente essa escolha ao teu redor como ar quente, a cidade dizendo desta vez, sim. Diz pro teu dono, você completa, e escolhe não dizer o nome como se ele fosse um anzol. Que se vier, vai ter que conversar comigo no ritmo da chuva. E a chuva hoje tá mansa. Silêncio. O tipo de silêncio em que a decisão racha por dentro. Um passo para trás. 2. O terceiro tropeça no próprio orgulho e encontra equilíbrio no amigo. 4 corpos se viram. O quinto olha para você como quem olha para um relógio que lembra a hora de ir. O sexto decide que precisava amarrar uma bota. Você não ri. Você não rosnou. Você não deu o que, dentro de você, apitava. Mesmo assim, eles vão embora. Não correndo, nunca correndo, mas com a pressa envergonhada dos que entenderam. A rua volta a se abrir. A chuva, cúmplice, coloca uma cortina fina entre o que foi e o que ficou. Os gatos retomam seus lugares no batente, como guardas que nunca abandonam posto. A tia coloca o copo no parapeito, desta vez mais para dentro, e você vê, por um segundo, a palma dela com as linhas que contam 3 filhos, 4 noites de medo, 5 receitas inventadas para alongar farinha. Ela te olha com um jeito que mistura respeito e recado. Quem sabe parar, ela diz, às vezes escolhe por nós. Obrigada. A menina aparece inteira, e o joelho com o nó ganhou 2 manchas de farinha. Ela sorri sem dentes, porque guardar dente é outra forma de força. De dentro do bolso, ela tira um retalho de fita, não azul como antes, mas de um vermelho frouxo, daqueles que prendem sacos de pão. Ela pensa, e então estica a mão, prendendo o retalho numa pontinha do teu manto rasgado. Para lembrar, ela explica, como se você já não tivesse lembranças demais. De sentar no banco quando a chuva quiser falar. Você passa o dedo na fita, e ela te responde com textura de coisa simples que resolve coisas grandes. O banco ainda está ali, te esperando com a paciência de madeira. Você se senta de novo, e o corpo aprende algo que é quase um milagre, que a caçada pode virar descanso se você caça outra coisa. Você caça a pausa entre os passos, a respiração antes da frase, o intervalo em que uma lâmpada pisca e promete outra vez mais clara. Você caça o silêncio. E, quando o alcança, não o despedaça, deita nele como gato no vapor. Lá longe, a torre vira mais 1 minuto. Aqui, o mundo inteiro cabe no som da chapa e no ronronar dos amigos que escolheram teu pé. A fome observa de onde mora, brava por não ter sido atendida, e, por hoje, aceita sentar no degrau com você. O uivo, este que sobe feito água quando o corpo pede rua, encosta a cabeça no teu ombro e respira junto. O eco do laboratório tenta imitar tua voz e fracassa. Agora, quando você diz fica, é você. E o tempo, teu novo aliado, coloca a mão no teu peito por dentro, acerta o pêndulo para que a batida seja lenta. Você fecha os olhos sem medo de que abri-los seja a volta. O cheiro de pão cresce, e a tia retira da forma, põe sobre a tábua, o vapor desenha linhas no ar. Ela te oferece uma ponta, e você pega sem dentes, porque hoje você descobriu que os dentes não são a tua única forma de tocar o mundo. A casca quebra no lugar certo. O miolo cede com o calor exato. O gosto é um mapa de todas as vezes em que você andou sem chão. Você pensa, pela última vez antes de deixar a mente afrouxar, na palavra que a cidade prendia na tua garganta. Você a persegue com a delicadeza de quem caça silêncio. Ela quase vem. Uma letra raspa no céu da boca. Outra acende no escuro. O resto fica por vir e, pela primeira vez,
isso não te machuca. Você entende que ela virá na hora em que não doer. E, até lá, você tem este banco, esta janela, estes gatos, esta chuva mansa, este relógio de cima que te empresta uma batida, este cheiro de pão, este copo com borda lixada, esta promessa que não precisa de testemunha. Você se encosta melhor, a fita vermelha roçando na tua pelagem como sinal de corda folgada, e deixa o corpo pesado aprender com a madeira como se fica. A cidade, que às vezes exige mais do que uma noite aguenta, por um trecho pequeno resolve te acompanhar no descanso. Os olhos fecham, os ouvidos guardam só o necessário, as garras, sem perder o fio, se arredondam. E, no silêncio que você caçou e conquistou sem rasgar ninguém, você encontra o sono que a caça não dava. Você fica. Você, que sempre soube perseguir, aprende, finalmente, a parar. E, se alguém, do lado de fora, perguntar o nome do monstro adormecido à janela da padaria, que respondam com um sussurro e um sorriso. Hoje ele é só quem descansa para amanhã lembrar de continuar humano, como você ouviu certa vez no Vaga Lembrança.